Aqui mais uma vez no Vitrine Indie, o meu microfone apitando provavelmente. Estamos aqui hoje novo com um amigo antigo nosso aí, Walter Machado. Tudo bom, meu querido? Opa, tudo tranquilo? Quase um ano aqui depois do lançamento do Gearcrack, aqui de volta, podendo conversar aqui com os nossos amigos. E também estamos com o Surox, que tá carente hoje, Eu chorando tô aí, muito que não. carente. Tá super carente, falando que não estão falando com ele mais, que sei lá, não estão botando ele no Twitter. Chororô. Tô xingando muito Um no Twitter. chororô violento. O seu Surox realmente já bateu o rank S nesse jogo aqui, o cara é viciadíssimo, vai tomar no rabo. Então, e aí, seu Walter, como que tá sendo a experiência aí de jogos pra você, cara? Sei que é seu segundo jogo aí. Como que foi aí o post-mortem aí do Gear Crack? E agora o Então, Brainwash? eu Alô? vou ter que só dar um mute aqui porque embolou o áudio, pronto. Ah, deu um áudio duplo aqui. Rapaz, consegui sair do sistema, né? Depois de 7 anos na odontologia, um Jump Game associado ao apoio que eu tive da comunidade. Para eu poder ter a capacidade de desenvolver um produto melhor, permitiu lançar um próximo jogo. E o anterior pagando as minhas contas. Então, bem, Ô louco. eu parei de pegar pacientes novos desde 18 de dezembro. Basicamente, coincidiu com a Steam Sale, né? Por que será? Aí, desde a Steam Sale eu já não pego mais paciente, agora eu só concluo os que eu já tava. Mas ainda não consegui concluir tudo, teve alguns que eu não consegui, que estavam em férias, mas agora a coisa é pouca, é só ver se um enxerto ocorre. É só liberar alguns casos, né? Que já. Mas a parte de cirurgia mesmo, que eu tenho que dar uma olhada 6 meses depois, não tem 6 meses ainda que eu fiz o último caso. E a vantagem é que agora meu risco não é tão grande. Se eles cancelarem meu registro, eu não vou ficar tão triste, né? Não, aí o negócio vai ser violento mesmo, hein? Aí vai ser. Oh, na verdade, eu tava mutado meu microfone. Acontece nesse nosso programa. O que eu tava falando pra ele aqui é que a gente tinha uma ideia de ele fazer meu dente enquanto eu jogo o jogo dele, tá? Até pra eu botar a guitarra lá pra ele tocar as músicas da trilha sonora dele enquanto isso. E agora, já que ele não tá mais exercendo a profissão de dentista, é muito sossegado aí, né? Não Por quê? acontece Porque nada. alguém cancelar meu registro, eu ainda consigo sobreviver. Com certeza. Ó, no Pop-Ups falou ali que gostou muito da sua entrevista no Kotaku. Como que tá aí esse sucesso aí agora? Tá todo mundo chamando você pra entrevista? Como que tá? Eu vi que você foi Então, no, no, na, lá na, no Kotaku, teve mais uma, né? Um portal grande que também chamou você. o Cox Games foi na segunda, aí foi Kotaku, aí hoje é o Rinks. Aí tem outros canais, Dos tem maiores um. portais do Brasil de games, Rinks. Canal dos Games. Vai no canal dos games, pede pro canal dos games chamar você, cara. Lá é sucesso. Lá os caras são top demais. Muita da parte do PR na Europa, quem tá fazendo é o Rinks. O Ô Rinks louco! não, o Ô louco! Jesus. Jesus Fabre. Jesus Fabre tá fazendo a parte do. É, porque ele filtra os e-mails também e tal, se você. É interessante você colocar Ubermosh no Google, apesar dele estar só 2 dias no Greenlight, já tem, tipo, muitas referências. A imagem do programa eu achei realmente só digitando Bermosh no seu programa. Bom, vamos jogar então.
mostrei minha cara aqui só pra falar que eu tô vivo. Eu vou dar um spoiler aqui, que agora eu tô jogando sem usar arma. Só pra ver, só com a espada. Só pra ver com a espada. Ninja mod. Então, cara, eu acho que podia ter um campeão, porque o recorde mundial até agora, ele tá com o Rafael do como assim, velho? Do Overcast. Não, ele fez 136. Não, aí você zoou comigo, vou ter que bater isso daí, mano. Cara, dá pra você fazer aí, né? Tipo, agora, como que tá a implementação do jogo? Você já tá em fase final? Quanto que você imagina que vai lançar aí? Não, tipo, essa aí é a primeira build. É pré-alpha, né? Ele é o pré-alpha, assim. Ele não é nem a build já com todas as. Se você clicar no extras, que seria pro menu e tal, pra você colocar feito os créditos, ele simplesmente vai aparecer Work Under Progress. E você. Progress, então e você planeja colocar, por exemplo, um ranking online global, assim? Sim, uma coisa que eu achei muito legal é que, por exemplo, quando tem dois amigos, um fica perguntando rank pro outro. Mas quando você tá sozinho, o rank S é legal, que tipo, aparece ali 50 pontos. Pô, o que que é 50 pontos? Ah, 50 pontos é, sei lá, C menos. Você entendeu? Você fica tendo uma referência. Do quão foda você tá. Sim. E... Você vai implementar... Frost Orb oficial, ele tá aí pra confirmar. 136 foi o recorde dele até agora, o recorde mundial do Bermosh. Ó, bateu. Eu vou passar hoje, hein? Eu vou bater hoje esse recorde. Eu vou bater agora ao vivo esse recorde aqui. Ao vivo? Vai entrar pro Guinness, meu. Não, eu tô aqui, ó, ao vivo agora, já tô jogando, tá dando pra ver jogando já, né? Espera. Já. Eu, por enquanto, aqui tô vendo só a carinha da moça. É, então, não, eu tô só apertando aqui, Work in Progress, olha o tutorial aí. O segredo pra jogar bem esse jogo é ter um mouse bom e você ter, tipo, domínio pra você dar os 360, mano. Mas o mouse bom, o meu mouse é melhor que o seu. Ah, o mouse pode ser, mas a mão não, né? Então, vamos só mostrar pra galera que tem três armas aqui. A primeira arma é... essa aqui. Cara, será que meu pra mim tá tão atrasado assim que eu ainda tô vendo a... Tá jogando agora, tá jogando. Tá dando uma vez jogar, né? Pelo menos. Olha, eu não tô vendo, deixa eu ver se eu consigo encontrar. 105, aqui. 105! Ah, bosta! 110 de novo. Para de jogar aí, caralho. Você tem que comentar, ó, seu comentarista. Opa, agora eu tô vendo, cara. Desculpa. O Anselmo falou que o recorde dele é 28. Mas eu. Peraí, como que ele já jogou? O recorde é 28. Não. O Anselmo, ele tá trabalhando com você no jogo, é isso? Não, o Anselmo, ele. Eu tive uma. Cara, eu tive uma benção em ter com o feedback dele. Ah, não, não enche a bola do Anselmo. E tal, já é muito. Não, é verdade, cara. É verdade. Na parte de pixel art, na própria animação em si, eu não tinha embasamento teórico nenhum. No GearCraft, quando ocorre animação, tipo, tem um quadro por frame. Então, é muito frame. Nesse aí, o fazer um ciclo de corrida com menos frames, principalmente por causa até da impossibilidade do pixel, né? Porque chega um momento em que o movimento é menor do que um pixel. Tem que você falar que o movimento era sexy. O movimento é sexy. Ô, Walter, você cantava também, né, cara? Você falou que cantava uma vez aqui pra gente, né? Só pra... Não, se você for ver a voz das faixas, só foi eu que fiz, né, do GearCraft. Mas você canta rockão pesado mesmo, né? Rockão demoníaco. Tipo, aquilo ali eu precisei de uma voz. Aí eu usei a minha naquela faixa. E nas faixas que foi pro Shadowrun Online, né? Nos pontos onde precisava voz, aí eu usei voz também, usei a minha. Eu usei inclusive algumas vozes diferentes. E o... quando você começa no Bermosh, tem um cara falando, é você? Não. Aquele ali é a versão barata do Morgan Freeman. A versão barata. Segundo o One7 é o Wesker, a versão barata do Wesker. É verdade, parece o Wesker mesmo, agora que você falou. Foi assim, hoje a gente vive um cenário onde você, tipo, é muito globalizado e tal. Então você tem uma facilidade muito grande de conseguir dubladores. Então eu gravei todos os áudios do jogo, coisa de, tipo, mais de 10 dubladores fizeram as gravações. Ô, louco. E eu peguei o que ficou mais legal. Mas como assim? Você pagou todo mundo? É não, barato? Funciona assim, sim, é bem acessível. É inexpressivo no custo do jogo. Sim. A não ser que seja, sei lá...
um jogo onde você tem que narrar a Bíblia, mas normalmente num jogo onde são poucas frases é inexpressivo o custo. E pro dublador é bom, porque eu acredito que eles ficam agora com o Fiverr e tal, eles ficam gravando o dia inteiro, então eles conseguem aumentar a renda dele e fica o serviço bem acessível. Você consegue botar uma vozinha em todos os seus personagens, ter opções infinitas, então é tipo, é algo que se você fosse tentar, sei lá, acho que ano passado não tinha tanta variedade, entendeu? E como que surgiu o tema? A gente pode ver que é parecido com o tema do Gear Crack, né? Que é meio... É, tipo, futurista. Você imagina que quando você tá jogando um jogo onde a parte de arte, o design, a música e até o código feito pela mesma pessoa, no caso você tá passeando dentro da minha cabeça aí. Você vai ter referência aí do... Isso é canon? Hã? Isso é canon? Está dentro da sua cabeça esse jogo? É, isso é sim. Legal, cara, se fosse canônico isso. Que o jogo passa dentro da cabeça do Walter. Ah, caralho! É, o... Tipo, você vai ver que é uma expressão artística bem minha, então aí tem referência das revistinhas, aquela Heavy Metal Magazine, não sei se você lembra, que tinha esse estilo de quadrinhos aí, até a própria protagonista feminina, mas com armadura grande, com armadura de verdade e tal. É, bem, aquela fantasia futurista crocante, eu acho que foi a referência de visual. Ela me lembrou a Samus. Não que seja uma coisa boa pra mim, mas... Não que seja uma coisa boa, vai tomar no seu cu, Surox. Esse cara é muito hater. Hoje eu não sei o que o Surox falou no Twitter, que era bom. Tipo assim, ele não fala que nada é bom. Aí ele falou que Danilo Gentili é bom, cara. Alguma coisa assim. Não. Eu falei que entre Danilo Gentili e o Roger é a minha melhor opção. Ah! Olha, eu tô chegando em 110 toda hora, velho. Eu tô com 50. Eu tô com a metade sua, então tá bom, 55. Eu sou metade do Surox, sou meio Surox. É medíocre. Tenta jogar de uma maneira mais defensiva um pouco, gente. Vou ficar meio parado agora, ficando meio parado. É que o problema é que tipo, se você ficar parado. Quando o tiro mata. Vai, e às vezes você não tem tempo pra dar outra espadada, você se afasta um pouco pra você ganhar o tempo que você precisa, entendeu, Leo? Tipo que você fez agora. Ah, agora que eu vi que tem as vidas ali, são os quadrados, os são triângulos. São os respawns, é. Você nunca perdeu esse jogo, é isso? Você nunca morreu, sempre foi por tempo que você perdeu, é isso? Sim, eu nunca vi, tem animação de morte. Ah, vai tomar no cu, esse cara é muito hipster. Ele nasce, eles né? Morrem aí. Ele nasce. É, tipo, você vê ele teleporta aí, cai a arminha dele ali. No caso, quando você toma o tiro, você dá um respawn também. Isso é como se fosse um esporte nesse futuro aí. Quando aparece o Morgan Freeman de pobre falando nisso, ou o Wesker de pobre falando nisso, depende da referência, ele explica que a colônia provei tudo pra eles, menos a violência. Mas isso é um tipo de esporte, entendeu? E uma pergunta, conta pontos se eu rebater com a espada, os tiros? Conta, né? O ponto aí é só por eficiência no objetivo de você matar bicho. Uhum, então tem gente que nem usa a espada e tem gente que só usa a espada. Então, mas se eu... Pera aí, o rank chegou em 80? 80, rank A. Caraca, eu vou ter que fazer o rank SSS mesmo. Pera aí, galera. Ah, eu não acredito! Ó, 119. Se prepare, qual que é o nome do cara? Rafael Capelinho. Rafael, se prepare. Se a gente tivesse um pouco mais de tecnologia, dava pra eu com o Surox fazer tipo um race aqui, né? Tipo, split screen. Tipo, tela dupla, sim. Na verdade dá se você usar o OBS, né? Se você for ver, a graça do jogo arcade é você competir a pontuação com seu colega. Sim, com certeza. Por que eu não coloquei uma pontuação muito complexa? Você não consegue gravar na cabeça, você não consegue entender. Essa aí é a pontuação, não é pro combo, não é pro espadão, não é por nada. É o número de bonecos que você consegue matar dentro do tempo do coisa e os seus 6 respawns. Toda vez que você entra, ele gera uma fase nova pra você. Toda fase é nova. Se você reparar também nos inimigos... Ah, eu não tinha percebido que a fase era nova. É, a fase é nova. Os blocos são todos random. Todos esses quadradinhos no chão aí são procedurais. Além dos blocos, né? Ela é sempre nova. Ela nunca...
Foi até difícil eu montar uma forma dela ficar sempre mais ou menos bonita, considerando que ela é procedural. Mas... teve muito problema de pegar mapa cagado, tipo, sem saída, alguma coisa assim? Então, eu consegui resolver isso aí bem. Teve uma matemática na coisa, que a presença de um bloco aumenta a probabilidade de aparecer outro bloco, tem os ângulos que eles podem aparecer e tal. E em qualquer formação que dá, o inimigo navega. Tipo, ele não só vai na sua direção igual um zumbi. Ele esquiva, uhum. Ele tenta flanquear, ele move em zigue-zague, ele atira e afasta. Agora que o Rinks tá mais perigoso, tá matando os bonecos muito rápido, não dá pra perceber, mas... você às vezes fica atrás de uma pedra. Ele já não sai e te atira. Ele primeiro move só um pouquinho e te dá um tiro. O Glauber usou esse método de inteligência como definido como espertinhos. Eu tava chamando de smart, espertinho. Mas espertinho. É, o espertinho eu acho que funciona bem. É o PTBR, bem. Né? É. Zoeira. Nossa, tem uma hora que fica uma putaria de arma no chão que você não vê nada. Aí eu saio dali, porque eu sou daltônico ainda e o bagulho só me fode a cabeça. Você consegue ver todas as poças de sangue, gente? Sim. Eu consigo, sim. Cores não, diferentes, eu... né? É, porque a maioria é o vermelho, que é quando eles são humanoides. O que parece um camarão pitu. Tem sangue da cor de um camarão pitu. E tem um outro lá, que tem um cabeção, aí eu coloquei amarelo. Ali, ó, o cabeção ali. Tipo um... sei lá, uma barata. Uma piriguete espacial. Viu ali? Ali, ó. Piriguete espacial! Ó, fiz 92. 92 pontos. Tá no rumo. Tô no rumo. Rumo ao tetra. O Dopapas perguntou, nesse jogo, qual foi as suas influências pra compor a trilha sonora? Ah, sim. Esse jogo ele começou com a trilha sonora. Como quase qualquer coisa que eu faço. É, assim, eu queria gravar em 254 batidas por minuto. Então você imagina que um funk, uma música... o Sante vai estar em 107. Aquele surf music rápido, tipo a abertura do Pulp Fiction, é 160. No hardcore, ser muito rápido. No two-step, ele vai ser 180. Estourando 200 no funk japonês. Essa aí é 254 batidas por minuto. E todos os efeitos do jogo, do reload, da arma... bem, pelo menos aqui eu não estou ouvindo o som do jogo, mas se você estiver ouvindo, você vai reparar que até o reload da arma e todos os tiros... entram como instrumentos de percussão na faixa também. Eles são dentro do mesmo tom da música que estiver tocando. E a música tem um espaço no timbre para todos esses sons funcionarem. Então, eu comecei a fazer a música, aí eu comecei com a batida two-step do hardcore, que ela funciona bem rápido. Algumas batidas não funcionam bem rápido, o two-step funciona. Aí depois eu misturei com a batida de surf music, coloquei uma percussão parecendo um banda, e fui acrescentando coisa. Aí quando chegou na parte da guitarra, eu vou imaginando o cenário que eu tô fazendo a música. E eu queria um cenário bem parecido com aquela... eles chamam da estética crocante, né? Aquela estética do... seria quando você edita um vídeo ter o Crush Blacks and Whites, que é tipo... é um contraste a mais, né? Alguns itens... por exemplo, você tira algumas cores para outras poderem ficar num tom meio fluorescente e tal. Então, o som da guitarra para poder chegar nisso seria o som sem médio. Muito grave, muito agudo e sem médio nenhum. No lugar do médio, entra um sintetizador bem distorcido que ele entra em simbiose com esse som. Pronto, aí já estava pronta a base para poder gerar as músicas dessa trilha sonora. Toda vez que você começa uma fase, além dele criar a fase toda, ele escolhe um tema e uma faixa para você ter essa variação a cada vez que você joga. Entendi. Eu tava jogando agora e eu peguei tipo uma fase à noite. É a primeira vez que acontece isso. Ou tô muito viajando. Porque tipo, o chão é diferente, ele é mais escuro, né? Sim. Tem essa diferença também. E a porcentagem de aparecer cada tema é diferente também, né? Tem vários temas então. Sim, tem um que é todo vermelho, que a porcentagem dele é bem pequena, não sei se você abriu esse. É, isso eu acho que ele é interessante, ainda. Mas ele satura um pouco visualmente. Ali, essa bateria. Tô só lendo o comentário aqui pra conseguir responder. Caralho! O do Guilherme Bueno é muito grande, velho.
Lê aí! Em tempo. Ó, vou ler aqui então. No Pop-Up falou: essa bateria rápida, essa guitarra suja, me lembra demais os primeiros do Nine Inch Nails. Ó! Oh. Ó! Oh, é muito depressivo, velho. Ó, pra um cara aí que. Eu não sei se você curte aí, mas pra um cara aí que faz rock industrial, eu acho que isso aí é um elogio, né, cara? Pô, cara, eu fico muito feliz. E eu gosto muito também da música do Artista Anônimo. Eu fui conhecer o quão é legal o Artista Anônimo quando eu colocava as faixas do SoundCloud. Aí um cara comentava, eu ia ver, pô, cara, tinha música legal também. E toda vez que você produz um material artístico, aquilo é sempre referência de tudo que você já viu e tal. Então o seu material, ele já acaba ficando um pouco com a cara daquele outro material que você viu. Então isso vai enriquecendo a sua obra. Eu acho muito interessante essas tentativas experimentais, né? Agora deixa eu ver aqui, o Guilherme Bueno falou que... Ele falou que... Quê? O site? Que site? Poderia ter dev art foda. Ah, o Games é Foda, ele tá de dentro do Games Foda. Você é com a Xana, na verdade, né? A Xana que comanda essa parte aí, tem que falar com ela. Manda um e-mail pra ela aí, xana@gamesfoda.net. E fala assim, a gente quer devs foda. Você reparou a quantidade de sanguinhos diferentes que podem aparecer aí? Eu vi o roxo, o amarelo, o vermelho... Não, o tipo de poça. Ah, o tipo de poça. Eu não também reparei. É randômica, né, o tipo dela. Sim, sim. Ela é um tipo de efeito de partícula. Só de tipo de peça... Assim, tem um tipo de peça e ele combina com outros tipos de peça, gerando um sanguinho novo. Só de tipo de peça aí tem, deixa eu só fazer a conta aqui de novo. 2 milhões de tipos de poça de sangue. Quase que eu bati meu próprio record. Cara, dá um número muito grande, porque você imagina que seria coisa de 400 vezes 400 vezes 400. É bastante coisa. É um número muito grande. Mas inicialmente eu fiz muitas pequenas peças. Eu fiz primeiro tanto que eu enjoei, aí depois eu fiz esse tanto mais 3 vezes. E já no trauma. E uma pergunta mais background da parada. Você foi aprovado no com Gearcrack, né? Na Steam. E daí como funciona pro Bermosh? Tipo, eles já dão um voto de confiança ou tem que entrar de novo no Greenlight? Entrou no Greenlight, tem uns jogos meio polêmicos recentemente, então as regras do Greenlight ficaram um pouco estranhas. Então, eles mesmo que você já tenha um jogo, eles pedem pra você colocar um jogo no Greenlight só pra ver se dá alguma treta, entendeu? Ah, entendi. Eu já até perguntei no fórum lá de vários desenvolvedores, eles falam, não, coloca seu jogo no Greenlight, coloca lá pra gente dar uma olhada. Eu acho que eles querem saber se vai dar alguma treta. É. Tipo Hatred, mais ou menos, entendeu? Ah, mas eu tenho que falar que eu defendo o Hatred. Eu acho você que vai ser sucesso. Claro, com certeza. Poxa, cara, eu fiquei chateado com o Hatred. Eu acho tipo, que liberdade de expressão é pra todos. Você imagina que... É tipo... Ah! Tem muito maluco, né, cara? Ah, não, mas tem muito maluco, mas qual a diferença de você jogar e matar a pessoa inocente e você jogar um jogo que sua mãe sai de casa e você tem que fazer sexo com um boneca da Barbie e o Ken, velho? Eu não entendi essa referência, não. É um jogo que tem free na Steam, cara. Você é uma menina de 11 anos, daí quando sua mãe sai de casa você fica fazendo sexo com a Barbie e o Ken, tá ligado? Sem pênis. Pô, mano, o bagulho é muito escroto, velho. Não, cara, tipo, você imagina que eu tenho esposa e filho. A chance de ou minha esposa ou meu filho, porque, por exemplo, a chance de eu ser assaltado é menor do que a dos dois, porque, tipo, ou sofreu algum tipo de violência, eu peso 100 quilos. Mas você imagina então a pessoa indefesa e o maluco resolve na vibe desse jogo, cara. Você entendeu? Porque tipo, quando ele tá jogando, naquele caso do Hatred, quem tá tomando as decisões é o jogador, que vai ficando gravado dentro da cabeça dele. Ah, mas não acredito isso. Porque senão o GTA estaria criando uma milícia de assassino aí, velho. Cara, muita gente tem a personalidade dele, de uma forma ou de outra, fica influenciada pela personalidade de um personagem. Às vezes a pessoa ou mexe no cabelo, ou escolhe um tipo de blusa, ou até a cor de um carro por causa de um carro, ou um jogo, ou um personagem que ela já interagiu em alguma época. Então eu acredito que
sei lá. Mas qual a diferença de jogar... Eu achei muito mau gosto. Qual a diferença de jogar GTA sem fazer missão matando a galera e do Hatred? Sim, só pra saber. Tipo, cara, o Hatred tá esfaqueando a pessoa pedindo pra parar, ele esfaqueando ainda, cara. Tipo, o que tem na cabeça do cara que faz um jogo disso? Tipo, cara... Mas não é estranho Não, mas ó, não é estranho que precise o desenvolvedor criar o boneco pedindo pra parar pra que você sinta dó do boneco que você tá matando? No GTA ele não fala nada, ele cai e cara, morre. Tipo, o GTA eles colocam a violência só por aquele cenário ter lógica, porque senão aquele cenário não teria lógica. O Hatred já começa sendo um psicopata, cara. Sei lá. Mas e o jogo de psicopata lá do Play 2, velho? Porque, tipo, o bagulho virou cult hoje em dia, cara. E aí? Cara, tem qual, muita coisa... O Manhunt? O Manhunt, velho. É que na época não tinha tanto dev, tanta gente pra encher o saco, entendeu? É, tipo, eu quis fazer aí, pelo menos nesse jogo... Porque eu não gosto da ideia de que você tá matando. Então, mesmo tendo sanguinho, você sabe que o cara teleportou e ele vai aparecer inteiro de novo. Que é mais ou menos a mesma filosofia do Unreal Tournament. O cara, ele sempre volta, né? É, ele não é morre, né? É. Então, eu me sinto confortável dando um tiro em outros bonecos, sabendo que isso é um esporte. Ele voltou ali. Ele se machucou ali, igual se machuca numa luta esportiva de jiu-jitsu. Dentro desse cenário, considerando que ele é reconstruído. Machuca, mas ele volta, entendeu? Eu não ficaria, eu não me sentiria confortável se, ao invés disso aí, de uma maneira esportiva, você estivesse dando esses tirinhos aí em gente na rua, entendeu? Bem, eu pelo menos eu não me sentiria confortável. Mas... É. Não tem aquele esquema, tipo, eu defendo o direito de você falar errado... Que merda que você quiser, sei lá, uma frase bem mais bonita do que eu tô falando, mas... Sim, eu não defendo, não. Sei lá, eu não defendo, não. Muito bom. Não, tá bom, tá certo. Cara, tipo, que parada que é extremamente ofensiva, cara. É. Não tem graça nenhuma, se não for engraçado. Tipo, é igual vídeo cacetado. Vídeo cacetado, eles cortam as vídeos cacetadas porque o cara quebra o pescoço. E tipo, não tem graça a pessoa quebrar o pescoço. Tem graças, tipo, se ela tem só uma moça trincar. Meio gordinha, vestida de lycra, ela vai encostar num carro encerado, aí ela pega uma velocidade danada e toma aquele tombo. Você sabe que ela não se machucou, mas a física dela pegar a velocidade, porque ela tava com a roupa escorregadia, essa vídeo cacetada eu acho que eu já vi ela reinterpretada várias vezes. Geralmente é uma moça gordinha, veste uma roupa de lycra e encosta num carro encerado. Você já deve ter visto essa vídeo. Ela morreu? Não, tipo, tem alguma original ela que ela morre? Ela pega velocidade, cara. Ela pega... Não, ela não se machuca muito. A graça é a velocidade que a pessoa pega. Tipo quando a pessoa vai voar naqueles... Já viu que é um paraquedinha que é puxado de lancha? Aí quando a lancha puxa, a pessoa some da cena. Aí depois ela aparece lá na frente, de cabeça pra baixo. Aham. Uhum. Sim, essa eu já vi. Sim. Essa é muito boa. Sim, essa eu já vi ela várias vezes, com pessoas diferentes socorrendo. Então a graça eu acho quando não tem um dano muito, tipo, não tem dano permanente, né? Eu pelo menos acho que a piada ela tem mais graça quando o dano não é permanente. Quando o dano é permanente eu acho que perde um pouco. Agora da eu me fudi legal aqui. Eu acho que eu tô sacando a ideia do jogo, mas até agora 92. Pô, mas já tá muito bem, cara. Se bem que o Rink, o Surox, ele não conta, mas ele andou treinando esse jogo. Não, eu tenho certeza que ele treinou, cara. Pra ele estar assim. Ele treinou muito, cara. Ele passou anos treinando. Viu? Faz as perguntas de full aí, né? Tá na hora já. Então, e outra coisa, o Rings ele só passa o jogo pra mim 5 minutos antes de começar o stream, né? Pra eu não. Não, mas é. Não mas, é que é segredo. O Walter falou pra mim, esse bagulho é segredo, não pode mandar pra ninguém esse negócio aí. Aí eu obedecia os comandos do Walter aí. Peraí, então não podia mandar pra mim. Surox é de casa. Não. É porque, tipo, se você coloca uma build na internet do jogo que ainda não lançou, eu acho meio zoado. Tem gente que defende a ideia, mas somente com um jogo arcade, que tem uma mecânica. E pelo menos eu não tinha visto essa mecânica de você cortar uma bala no ar e ela virar dois projéteis. Depois que você vê uma vez, você consegue mimetizar ela. Isso não tem dificuldade. Você não vai conseguir chegar no balanço, no jogo, na vibe,
tempo, muito menos na música. Então, ou muito menos nesse estilo tão original, mas... Eu já tô tirando do Pirate Bay, parem de baixar. Parei o Cid. Parei o Cid. Não completou nenhum. É, as perguntas... E qual engine foi feita? Game Maker Studio. É o mesmo do Gearcrack, né? É, eu comecei a fazer um jogo em Unreal, porque eu no início eu fui seguindo... Bem, o processo de construção desse jogo foi meio que um processo de autoaceitação. Eu comecei fazendo um jogo em Unreal, com bastante gráfico, com história interessante, mas tipo, cara, eu não gosto disso. Eu gosto tipo desse jogo, eu gosto do Gearcrack. E se for fazer um próximo jogo, que eu já até pensei na ideia, vai ser um Tower Defense, onde você... põe as suas torres no caminhão que tem que cruzar o deserto e meter fogo nos bullies que tá tentando roubar sua carga. Mas Nossa. Vai ser essa mesma vibe de você ficar tipo um minuto e meio, que é o tempo de você jogar, igual uma mesa de pinball. Você jogou, você fechou aquilo ali, você pode viver a sua vida, cara. Peraí, mas vai ser. Você vai controlar o caminhão ou vai ser um jogo você de corrida e Tower Defense? Não, é um jogo de Tower Defense. É. Mas você... Eu acho que até tem um outro jogo nacional que tá indo nessa vibe. Até outro dia eu comentei essa ideia com o desenvolvedor, ele falou que eu acho que tem um jogo. Só que em vez de ser torre, as torres são pessoas com arminhas. Depois eu vou até ver, eu acho que tem um jogo nacional com essa ideia também, né? Entendi. Então você fez em... É, eu só uso três softwares. Black Ink, pra fazer arte, Game Maker Studio e o Fruit Loops Studio. Fruit Loops Studio, eu fiz todos sound effects, edição de voz e tudo mais. É um programa. E você usa pra gravar também o FL? Sim, é o programa que eu uso pra música. Todos os sound effects foram feitos num programa de música. A maioria dos sons que tem no jogo foram feitos na guitarra por mim. Louco. E tipo, o som do tiro e tal, recarregando, foi tudo feito na guitarra. Ia falar mesmo? Você tinha uma ideia de fazer um FPS? Tinha? Sim, eu comecei a fazer no Unreal 4. Uhum. Só que toda vez que atualizava eu perdi tudo que eu tinha feito. Porque... Mas e agora, com as todas mil engines free que saíram, você vai tentar de novo? Talvez, um dia. Não, eu posso tentar. A única diferença é que o Game Maker, especificamente a arquitetura do Game Maker, ela me dá uma liberdade para poder, por exemplo, como é tudo muito rápido de fazer, eu consigo fazer uma inteligência artificial bem complexa e colocar no jogo em 2D, igual eu coloquei. Ele, embora seja um jogo 2D retrô, se você reparar nos inimigos, eles são bem espertinhos. Eu fui fazer uma inteligência próxima disso no Unreal Tournament, eu tive que escrever uma bíblia quase de código. Caramba. Tipo, o Game Maker ele tem essa vantagem, se for retrô vai rodar legal. O Gearcrack especificamente ele não rodou tão legal quanto tá rodando esse jogo aí. Esse jogo ele roda nativo, ele tem duas resoluções sempre. Ele vai ter resolução de 1600x1200, que é a que você vai ver na sua tela, mas reescalado de sprites de 320x240. Como mais ou menos assim? A fonte não fica cabeluda. Olha para a fonte, por exemplo, dos pontos. O gráfico é pixelado, mas a fonte não fica cabeluda. Entendeu como? Aqueles pixels soltando cabelo, assim? Aham. Por exemplo... Ele tem as mesmas cores do cenário, mas a mulher aí, ela fica com o rosto mais legalzinho de ver. Eu fiquei totalmente sem imagem agora de jogo aqui, eu não sei o que o Link está fazendo. Não, tá rolando ainda, tá rolando. Vou carregar de novo aqui. Por exemplo, eu me dei a liberdade poética de, apesar de ser pixelado, eu poder inclinar o pixel. Você olhar pro cenário, ele tem pixels inclinados, e até a própria arma, quando ela inclina, não fica cabeludo, entendeu como? Aquele serrilhado que eles chamam. Aham. Uhum. Cabeluda. É uns termos muito bons, cara. Termos eu técnicos. Gosto mais de falar cabeludo do que serrilhado. Principalmente em fonte. A fonte não fica serrilhada.
A fonte, quando você cai muito em resolução, ela fica cabeluda mesmo. Aparece uns pixels assim em cima, parecendo um cabelinho. Já deve. Principalmente quando a fonte ela é gerada em cima de uma fonte em alta resolução. Então, no caso aí, todos os seus elementos, tipo fonte. E. Até, por exemplo, quando o bonequinho inclina a arma, tem uma arminha inclinada nas costas, aquele pixel ali ele fica inclinado. Eu me dei essa liberdade poética e artística de poder fazer isso. Eu acho que você tem todo o direito. Eu acho. Cara. E se tirarem o seu jogo do Greenlight porque você fez isso, cara, eu acho que você devia. Pedir pra voltar. Todo mundo. Fala assim, ó. E o Gabe vai te falar assim, não, o cara fez o pixel assim e ele vai voltar, cara. Ele tem liberdade de fazer isso aí. Não, mas é, às vezes eu tava fazendo. Você vê, às vezes a pessoa faz um jogo pixel art e a pessoa fica, não, o Nintendinho não tinha essa palheta, não tinha como ter esse verde. Tipo, tô um pouco me lixando. Esse é o meu jogo. Foi um verde que ele tava na palheta. Eu acho que é. Eu acho que tem que ser nesse estilo mesmo. Se for do mundo, você tem que fazer o seu. E a galera tem que aceitar. Como que é o nome dessa gata aqui? Essa gata dos games aqui. Já tem hentai dela já? Cara, como que a gente. É o primeiro jogo com uma protagonista abertamente mulher, assim, eu acho. Mulher. No nosso programa. E daí a gente não fala de hentai. A gente é muito bom, cara. Daí o pessoal fala que a gente é machista. Olha isso, cara. Sim, demorou quanto tempo? Falei forçadamente, gente... falei zoando. Olha isso, cara. É absurdo. A gente fez o hentai do coelho gozando na batata lá, velho. Acho que a gente deveria ganhar um prêmio Feminismo 2015, cara. Dos games. E ali o Seven vai entregar pessoalmente. Não, o Seven vai entregar pessoalmente aí. Ah, enfim. Como que é o nome dessa mina aqui? Tem história dela aí? A história de como que ela entrou nesse torneio campeão? Então, funciona assim, todos os personagens, o conceito dele foi feito por rotoscópio. Tem um desses inimigos aí que tem a carinha do Rinks, que aparecia a carinha do lado e você mandou a foto pra poder fazer a carinha dele. Você lembra do Rinks? Lembro. Mentira. Tem um desses aí que tem a carinha do Rinks. Que assim, aparecia no início, num teste que eu fiz, aparecia a carinha do lado de quem tá se enfrentando. Tipo, do lado oposto, aparecia a carinha de quem você tava enfrentando. Quando era o monstro, aparecia a carinha do monstro e tal. Então todas as carinhas foram feitas por rotoscope. Rotoscope é... É, seria você fazer o desenho em cima de uma referência de foto. E essa mina aqui foi... É de quem essa mina aqui? Da mulher dele, pô. Eu fiz a referência em cima do rosto da minha esposa. Ah, sim, olha só. Ah, você vê como ele leu sua reportagem na Kotaku, viu, Walter? Não, eu não li. Essa semana eu tô trabalhando toda semana mesmo. Deixa eu ver se eu acho aí. Tá em tempo real que eu tô vendo ou tem um delayzinho? Tem um delayzinho. Então não pode fazer rentar, imagina fazer rentar da esposa do cara aí é sacanagem demais. Mas isso aí é outro personagem, só o rosto que aparece. Tem um bonequinho aí que. Eu não sei se vai dar pra ver. Tem um bonequinho aqui, o Rinks, não apareceu ainda. Mas foi feito em cima do rotoscope daquela carinha que o Rinks mandou. O Rinks doou o rosto. Alguns colegas doaram o rosto pra estar nos personagens. É que agora o jogo acabou virando muito frenético também, né? Ficasse aparecendo toda. Ficou. Porque. O que você achou do screen shake? Embora aí quem tá vendo aí pelo hitbox não vai ver o número de frames de verdade do screen shake. Porque ele em 60 frames ele é bem legal de ver. Não, então, o bagulho fica louco mesmo. Na verdade, você nem sente muito ele. Você vê no vídeo, você sente mais, né? Tipo. É, agora você jogando meio que parece que faz parte mesmo do tiro e tal, né? Não, e o legal é que, tipo assim, minha esposa, a única vez que eu lembro dela ter jogado muito tempo outro jogo sem ser esse aí foi quando ela tava grávida, aí no final da gravidez não dava pra gente fazer nada, porque já tava no final da gravidez. Aí a gente ficou jogando Borderlands. Fora essa vez, eu vi ela jogando o jogo, e quando você toma o screen shake, o que eu reparei? A pessoa, ela dá um tranco no mouse, tentando coordenar isso, tentando cancelar o screen shake com a mão. Então fica parecendo que a pessoa tá tomando o arranco do coice do tiro, tá tomando no mouse. Depois você... Bem, você tem que ver alguém jogando, no caso, você tá jogando aí, se você olhar pro próprio mouse, não vai dar o efeito. Mas eu achei isso bem interessante. É, mas...
isso daí pra casual, né? Eu que sou muito hardcore, eu já manjo das paradas. Mas o Nopopus falou que se incluísse chefão ia ser muito louco. Sim, sim, tipo, essa aí é a primeira build funcional do jogo. Ele tá um pré-alpha, galera, pré-alpha. É o pré-alpha do jogo. Se é que se pode chamar de pré-alpha. No início, quando você joga o jogo, aparece. Ele é a versão 00000001. Bem 0000, mas tá da hora. Qual que é a letra antes de alpha? Não, porque teoricamente. Não tem. O alpha, a versão pré-desenvolvedor, o beta, a versão que a pessoa joga. Já é com o jogador mesmo antes do release, né? Bom, senhor. Ele seria a versão minha antes de ter ainda todos os features do jogo, ou pelo menos o número de features. Se você clicar, nem o menu ele tá feito, se você clicar em extras, ele vai jogar pra outra tela. Então você tá jogando uma versão bem recente do jogo mesmo. Mas de fato tem toda a liberdade pra colocar chefão. E... eu tive preocupação nesse jogo. Ah, pode falar. Quais são os planos de desenvolvimento? O que tá na sua to-do list aí pra fazer? Então, você pode falar pra gente. A que eu tive, tanto é que o jogo, a primeira build que saiu, ela já saiu bem modular. Como é que funciona? Eu posso gerar um inimigo, ele já entra, qualquer asset que eu coloco, ele já entra na cadeia procedural e os inimigos já conseguem navegar nesse cenário novo, não importa o asset que eu coloque. Por exemplo, aí eles estão com a agressividade deles a 1 para 20. Imagine que 1 para 1 seria a movimentação perfeita. Então ele sempre tem ideia da movimentação perfeita. No caso de 1 para 20, ele usa 1 dentro de 20 movimentos possíveis próximo ao perfeito. Que fica legal de jogar, não fica desafiador, mas não tanto. Se você colocar tipo 1 para 15, ele já começa a ficar muito inteligente. E se colocar tipo 1 para 30, ele já fica bem, bem tapado. Porque às vezes ele não faz um movimento muito inteligente. Eu achei que 1 para 20 ficou competitivo assim, e algo que dá para jogar, dá para você ser um ser humano competir. Se você colocar um para um, não dá para você competir. Eu acho que você devia lançar um modo lá no menu, tipo Japanese Mode, e colocar o máximo possível e ver quantos caras conseguem fazer. Porque vai ter um japonês que ele vai ficar... Ou, quando o cara conseguir tipo um level muito alto, você deixar para liberar para o cara customizar isso aí. Uma barrinha. No caso, eu já vou colocar o nível SSS. Porque eu já vi que o nível S não tá sendo suficiente. Sabe aquele jogo do Teddy's, como que é? Friday, Five Nights at Teddy's, sabe? Teddy's, eu acho. Dursinho? Dursinho. Aquele Dursinho, cada monstro tem uma inteligência artificial. E quando o cara lançou o primeiro build, os caras que eram viciados no jogo fechavam o jogo muito fácil. Aí ele lançou um jeito de... os caras poder configurar a inteligência artificial de cada bicho. Até 20. E mesmo colocando 20, tem nego na internet e no YouTube que você vê que eles fecham com 20 todos, assim, tá ligado? Eu vi ontem um cara fechando o segundo jogo, o cara falou assim que ele ficou 12 horas tentando passar com 20 todos. Nossa. E ele passou uma vez. Então, porque sempre vai ter um cara maluco. Sempre muito vai ter um cara que faz isso, fazer, exatamente. Sempre tem, mas, tipo, a vantagem do rank SSS é que, tipo... o Rank S já é bom pra caramba. Sim. Sim, o Rank SSS, a armadura dele é tipo a armadura do Black Kamen Rider, a armadura da mulher. Ela já é mais escura e tal. No caso, aqui eu tô sem áudio, eu tô sem imagem. Você já conseguiu abrir a armadura vermelha? Eu já. Deixa eu pegar aqui do Surox aqui, eu vou. Eu já. Vou só mostrar pra Nossa, galera. Nossa, velho, 132, cara. Eu não acredito nisso. Eu vou mostrar como que é a armadura do Surox aqui. 132. Que a gente já tá dando uma hora aqui. E viu, é coisa então, né, cara? Quando você tiver aí com alfa, beta, ômega aí, o que você tiver, fala pra nós aí que a gente faz um bagulho novo aí, beleza? Pô, show de bola. Deixa eu mostrar aqui pra galera como que é essa. Ah, eu ia perguntar uma coisa aqui que teve no Gearcraft, que a galera, pelo que eu vi, gostou bastante. Vai sair trilha sonora junto com o jogo? Ah, sim, já. Inclusive perguntaram isso. Então, eu ainda tô
colocando conteúdo. Quando ele, no lançamento, muito provavelmente eu vou colocar um CDzinho integrado, sim. Aí vamos sim. Lá. Não tá funcionando. Ah, esqueci disso, cara. Não tá funcionando meu screen region por causa da minha configuração aqui. Nisso eu tô. Agora no momento aqui, eu não tô vendo imagem nenhuma, tô só com áudio. É, eu tô tentando colocar uma. Vou colocar minha cara aqui. Vou colocar. Ah, já sei, vou salvar essa imagem do Surox. Ah, beleza. Chegou a quanto, Surox? Tem 32, é meu recorde. Poxa, depois você coloca um vídeo no YouTube com seu gameplay, cara. Deve ser bem interessante. Posso fazer. É que se eu fizer o gameplay, vou passar o recorde do moleque. Daí vai ficar chatão. Né? Não, faz aí. Sabe o que é engraçado? O engraçado é que eu fico com uma vida com tipo 70. Daí eu começo a jogar muito sério, assim, muito serious business. Daí eu chego tipo em 130. Ó, essa aqui é a do Surox, tá? Como o Walter falou, ele ainda pegou a mina meio maconhada ali. Tá bem esticada essa foto aí, cara. E da mulher tá. Pô, da mulher tá acabada aí nessa foto. Botaram ela esticada. Pegaram no meio de uma piscada só pra não ficar com. É, eu estiquei pra preencher a tela aqui. Ela fica mais ou menos assim, né? Ó, pronto. Eu só não bati o recorde porque eu tô jogando em janela e eu fui pro Windows uma hora. Que baia. Ó. Então, não, muito obrigado. Eu tô dizendo, de lado, acho que bem. Muito obrigado, Walter, pela participação. Opa. E tá bacana, valeu. Cara, tá bacana. A gente quer ver aí o que você vai fazer mais aí nesse jogo de top. Tem por cima alguma data? Então, você sabe que os recursos pro desenvolvimento vêm da própria comunidade, né? Vamos ver aí como é que vai ser a movimentação do Early Access. Se ele tiver uma movimentação, os recursos ficam tendo para esse jogo antes de ele chegar no launch, entendeu? De certa forma, o filtro é sempre a comunidade, né? Para qualquer coisa. Eu, por exemplo, eu gosto muito de jogos de dados. Tipo assim, na Steam só tem 3 jogos com sistema de probabilidade absurdo, que o pessoal xinga por causa disso. O principal, os dois que tem mais probabilidade é o Chainsaw Warrior e o Gearcrack. Então normalmente as pessoas não gostam tanto de probabilidade, embora eu goste de probabilidade. Então, eu gosto de skill. Você gosta de sistema de skill, né? Eu sou... É que eu sou bom, né? Tipo, daí você pega tipo hints. Daí gosta de probabilidade. Eu gosto de Care Bear. Pô, cara, coloca um outro print screen aí, rapaz. Essa mulher tá com a cara muito. Pô, pegou no meio da piscada. Assim tá bom, né? Esse aqui tá. É queimando o filme, tipo assim. Fim de festa total ficou aí. Já pessoa, tá tocando uma MCA já. Não, botou tipo. Ela esticada ainda, tá ligado? Tipo assim, é fim de festa e gorda ainda, tá ligado? Acabou com a reputação do personagem. Tá ligado? Tipo assim, o fundo do posto. Ah, velho, event completed só fiz 120 e pouco. O Surocão vai bater o recorde então hoje e vai botar hoje. No YouTube. Você não morre não, né, cara? Quando acaba o jogo é porque completou o evento, né? É, dá event completed. Ai, que vagabundo. Então, muito obrigado. Vida irrelevante, né? Gente, um abraço pra todos. E a gente vai voltar aqui ainda com o Walter em breve aí, assim que ele tiver mais novidades sobre esse jogo, com certeza. Beleza, Walter? Opa, com certeza, meu amigo. Obrigadão aí. Recorde. E o Surox vai bater o recorde. O primeiro ano já modificou muita coisa, né? Do primeiro jogo que sim, eu já ganhou muita experiência aí, já dá pra ver. Já ganhou muito dinheiro. E muito dinheiro também, o cara parou de ser dentista aí pra... O bagulho, você tá bem na fita, cara. Quando João tiver ainda... seu iate, tô tentando entregar o melhor produto possível pra comunidade, pra poder compensar o que foi investido no Gearcrack. Aí tá bom, cara. Um dia a gente ainda vai parar de trabalhar também pra só fazer programa na internet. Vai ficar rico. Eu e o Surox só apresentando. A gente vai ser tipo o Jimmy Fallon dos games. Assim. Dos games. É muito bom, cara. É isso aí, gente. Obrigado. Até mais. Valeu.
Valeu.